Tanya Friedenko to the mat. And here comes Fujimori coming into the finish and finishing ninth with a time of 59.91. 59秒9で今のところ9位です。1分を切ってきました Fujimori Uta 現在第9位。And here comes bid number 34 from Brazil, Isabel Clark Ribeiro.ビブナンバー34番ブラジルからイザベル・クラルク・リベイロ。さあ中盤に入ってきました、ブラジルの選手、クラーク・リベイロ選手、まもなくテーブルトップから、ステップダウンに入ってくるところです。相手に振られてテーブルトップ、さあまもなくステップダウン。 Here comes Clark Ribeiro from Brazil into the finish. Action leaps and double wave takes over and coming into the finish and comes in with a time offOi gente, tudo bem? Estamos aqui no Japão, na Copa do Mundo de Gifu, Gujo. E hoje foi a competição. Na classificação eu terminei em nona, fiquei muito contente com a minha classificação, desci super bem. Era uma pista relativamente fácil, então era super difícil conseguir estar dentro. E a gente conseguiu estar dentro das finais hoje, nono lugar. Foi muito bom. E no final, depois da primeira bateria, eu terminei em terceira. Foi um ótimo resultado, o melhor resultado da temporada até agora nas Copas do Mundo.E é isso aí, a próxima é em Lake Placid, nos Estados Unidos. Vê lá. Meu nome é Fernando, estou aqui no Japão há 12 anos, né? Faz 7 que eu não volto pro Brasil. Estou na sexta temporada de Snow e eu já fiz 4 de esqui antes, né? É praticamente viciante, né? Para quem conhece, assim. Fiquei encantado de conhecer a Isabel pessoalmente, né? Já faço...Tem a comunidade dela no Orkut, fãs da Isabel Clark, que já estavam um tempo nela, hoje pude conhecê-la pessoalmente, uma grande honra, realmente.